Chegamos aos 88 anos, passando por um ano que entrou para a história da humanidade, 2020. Esses últimos 12 meses foram desafiadores, com uma pandemia que trouxe impactos na saúde, na economia, nos poderes, nos relacionamentos, na advocacia. Apesar das dificuldades e da necessidade de distanciamento, houve união, houve conexão. Advogados e advogadas compreenderam a razão de existir da OAB-SC, que, por sua vez, afirmou-se ainda mais com a sua razão de ser, a advocacia catarinense. Seja quando a OAB-SC foi atuante e conseguiu suspender os prazos processuais e impedir que escritórios de advogados fossem fechados, quando, diante de uma grande crise econômica, a OAB-SC articulou e garantiu que mais 150 mil alvarás fossem liberados na Justiça Estadual e 2 bilhões de reais fossem injetados na economia catarinense, ao defender que a tecnologia fosse utilizada não para afastar, mas sim para aproximar a advocacia do sistema de justiça e o cidadão tivesse a garantia do pleno acesso ao judiciário, que reafirmou a necessidade de gravação de todos os atos processuais e defendeu que a advocacia tivesse o seu solo sagrado respeitado para sustentar oralmente em tempo real, além de garantir que fosse vedada a realização compulsória de audiências virtuais, que através do diálogo institucional garantiu que a advocacia tivesse pleno acesso à magistratura e aos servidores, intervindo sempre que necessário para garantir as prerrogativas, que foi firme quando houve ameaças de paralisação de serviços essenciais à cidadania e que, após ouvir a opinião de advogados e advogadas, articulou com os tribunais para a retomada gradual das atividades presenciais, buscando pleno atendimento à advocacia e aos jurisdicionados. Assim foi 2020, um ano de mudança. 88 anos, com a certeza da nossa maior missão, defender você. É a OAB-SC mais eficiente, inovadora e inclusiva. Você defende a justiça. Nós defendemos você. Saber o que a OAB-SC fazia era muito difícil para Pedro. Não podia acompanhar as decisões da entidade e participar das comissões estaduais era praticamente impossível, pois Pedro mora longe da capital, o que também dificultava o seu acesso aos cursos que eram oferecidos na seccional. Além disso, Pedro contava com pouca assistência no início de carreira e percebia que a OAB-SC poderia ser mais inclusiva e democrática. Por isso, a OAB-SC mudou. Desde 2019, Pedro acompanha e ainda pode participar ao vivo das sessões do Pleno e do Colégio de Presidentes pelo canal da OAB-SC no YouTube. E finalmente a distância física teve fim. E Pedro pode participar das comissões estaduais sem sair de casa, pois as reuniões são realizadas por videoconferência, permitindo que 50% da composição das comissões sejam formadas por profissionais do interior do estado. Além disso, Pedro pode fazer o curso de iniciação à advocacia, participar de programas de mentoria e acessar todos os cursos de escola superior de advocacia, mesmo estando longe da sede, pois pode fazê-los de forma online e gratuitos. E ainda conversar com o presidente da sua entidade pelos programas Papo de Colega e Conversa com a Advocacia. Pedro também conta com uma OAB-SC mais inclusiva, pois pela primeira vez, sua instituição teve uma mulher na presidência e 30% dos cargos eletivos de gestão já são ocupados por mulheres. Para completar, a OAB-SC mudou seu regulamento e também, pela primeira vez na história, Pedro e todos os advogados catarinenses poderão votar para escolher os nomes que poderão representar a advocacia pelo 5º Constitucional. Hoje, Pedro se orgulha de ter uma instituição mais democrática, que teve o primeiro colegiado a defender as eleições diretas para a diretoria do Conselho Federal, a implementação de voto online e o fim do chamado modelo eleitoral chapão. É a OAB-SC mais eficiente, inovadora e inclusiva. Você defende a justiça. Nós defendemos você. Antes, para o advogado conseguir sua inscrição na OAB-SC, seu pedido demorava cerca de 5 meses. Agora, os profissionais têm sua credencial em no máximo 60 dias. E o conhecimento agora tem um compromisso com a inclusividade. Até 2018, eram realizados cerca de 150 cursos por ano. Hoje, quase triplicamos o número de cursos e eventos em nossas comissões. E a nossa Escola Superior de Advocacia leva qualificação aos profissionais em todo o estado, através dos cursos online. A assistência com a advocacia também foi reforçada na CASC.
Antes não haviam muitas especialidades e convênios médicos disponíveis, e menos de 10 mil profissionais eram imunizados contra a gripe. A Casque agora vacina mais de 20 mil profissionais contra a gripe anualmente, além de disponibilizar campanhas de prevenção em que são realizadas mamografias, exames de próstata e atendimento médico gratuito. A OABSC também reformulou seu atendimento à advocacia e hoje possui uma estrutura mais enxuta. Há 4 anos, a seccional possuía 420 colaboradores para atender 33 mil advogados. E hoje são 328 colaboradores para mais de 41 mil profissionais. Com o aumento do número de inscritos, passamos de 78 para 125 advogados por colaborador, aumentando a produtividade nesse período em 60%. E tudo isso com o valor da anuidade congelada há 3 anos. Ou seja, faz mais com menos. É a OABSC mais eficiente, inovadora e inclusiva. Você defende a justiça. Nós defendemos você. Muito boa noite. Todos nos ouvem? Sim. Perfeito, espero que sim. Queria cumprimentar aqui nossa presidente da Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina, doutora Cláudia da Silva Prudêncio, que está mais uma vez digitalmente aqui ao meu lado, mais uma solenidade no dia de hoje para a entrega de credenciais aos jovens colegas. Reiterar meus cumprimentos aqui ao também o André Janes, que está aqui conosco também novamente, secretário-geral da nossa Escola Superior de Advocacia. Nossos conselheiros estaduais aqui, Pedro Ferrari, Rodrigo Fernandes Pereira, Gabriela Marconi, Caroline Rasmussen, Rogério Duarte da Silva, Ricardo Correia Júnior, Leonardo Reis, Isabela Medeiros, Cassiano Stark, que nos prestigiam no dia de hoje. Cumprimentar nossa presidente do IBDFAN, Santa Catarina, Luciana Narras, aqui nos prestigia, nosso presidente da TESC, dos advogados tributaristas, Diogo Pizzica, Fabrício Mendes, da Advocacia Trabalhista, da CAT, o Luiz Bessa Neto nos traz também, mais uma vez, a companhia da Acrimesc, dos advogados criminalistas, OAB Prev, pelo Luiz Fabiano Giannini, Sicoob Advocacia, Gaspar Laus, Arthur Bobson, da Comissão da Jovem Advocacia, nossa ouvidora-geral, Janaína Prazeres, especialmente os jovens colegas que hoje estão aqui sendo representados pelos seus presidentes. Seus presidentes e diretorias e representantes de cada região. São José, super representado não apenas pela presidente Herta Souza, como também pelo seu tesoureiro Jefferson Esbardella, o João Augusto Deste, da Jovem Advocacia, e uma série aqui de colegas que hoje das comissões, eu vou pedir permissão a todos os presidentes de comissão para cumprimentar na pessoa do João Augusto Deste, que é o presidente da Comissão da Jovem Advocacia. Cumprimentar também o presidente da OAB Biguaçu, o doutor Carlos Eduardo Marinho, e também nosso delegado da Caixa de Biguaçu, Rodrigo Trajano, e a Jovem Advocacia de Biguaçu, na pessoa do doutor Daniel Cruz, que hoje aqui também representa a instituição. E estes são aqueles que estarão agora à frente aqui das subseções em que os nossos colegas, jovens colegas, hoje recebem sua credencial. E num dia especial, que reitero aqui, é o dia em que entra em vigor uma lei que consideramos histórica para o Estado de Santa Catarina, a lei que torna delito funcional violação de prerrogativa da advocacia por parte do servidor público estadual do Judiciário, Legislativo e Executivo, uma conquista da advocacia e que sujeita aqueles que violarem prerrogativas, além de responderem pelo processo crime por conta da violação, da criminalização da violação de prerrogativas a nível federal, também a delito funcional com suspensão de até 30 dias em caso de violação de prerrogativas. Essa conquista diz muito da razão de ser da advocacia e da OAB, a defesa das prerrogativas da profissão e da própria cidadania. Não à toa, né, vocês viram aqui nos vídeos que antecederam as diversas conquistas obtidas nesse período, principalmente de pandemia, em que a instituição se aproximou cada vez mais dos colegas. Eu vou pedir ao nosso setor de eventos, ao invés de uma fala, de passar o nosso vídeo institucional que traz a história de uma jovem colega iniciando a profissão que teve suas prerrogativas violadas dentro de uma delegacia de polícia, que mostra aqui a razão de existir,
da nossa instituição, da proteção dessas prerrogativas. Então, solicitando ao nosso setor de eventos o vídeo. O meu pai acabou tendo um engavetamento e eu saí de casa, como eu estava, né, da verão, e fui para a delegacia para acompanhar naquele momento. E na hora que o meu pai e o meu irmão foram atendidos, o policial já deu um surto totalmente fora do incomum, bateu na mesa, gritou e disse que ele ia dizer quem estava certo e errado no episódio. E aí foi onde eu me identifiquei como advogada. Aí foi onde ele pegou e, infelizmente, saiu de trás do balcão e começou a me agredir e agredir a minha família. Na realidade, foi uma agressão verbal e física, né? Na hora eu fiquei até assustada, porque a gente não é acostumada com isso, principalmente na profissão, eu jovem advogada. E eu lembro que na hora, sim, me veio na mente, eu preciso ligar para a OAB, eu preciso ter um respaldo. Eu fui ameaçada ali fora. Então esse foi um dos momentos mais difíceis, porque aquilo veio na mente, será que eu dou andamento nesses procedimentos? As prerrogativas e a valorização profissional são imprescindíveis para o exercício da advocacia. Estas as razões de existir da Ordem dos Advogados do Brasil. Seja através do plantão 24 horas das prerrogativas, seja através do plantão do processo eletrônico, buscamos garantir ao advogado um bom atendimento, em especial, o pleno acesso à justiça. Buscamos, através de uma gestão eficiente, inovadora e inclusiva, garantir melhores condições para a advocacia catarinense, quando propiciamos 227 salas de apoio à advocacia em unidades prisionais, delegacias e fóruns. Buscamos também aperfeiçoar a nossa gestão através de uma OAB 100% digital, que garanta ao advogado ainda mais agilidade. Através de uma gestão eficiente, inovadora e inclusiva, estamos a propiciar mais espaços para as mulheres e os jovens em posição de liderança. Temos um conselho estadual eficiente e atuante, que busca lutar pelas prerrogativas da advocacia catarinense. Através do programa Papo de Colega, visitamos advogadas e advogados em todos os rincões do estado de Santa Catarina, buscando ouvir as demandas, buscando receber sugestões para a nossa gestão e, assim, propiciar e garantir uma gestão cada vez mais inclusiva. A Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina tem como missão proteger, acolher e prestar assistência a toda a advocacia catarinense e seus familiares. Nossa missão neste triênio é proporcionar saúde, esporte, entretenimento e conhecimento. Saúde, nós temos a campanha Mais CAS que Saúde. Com relação ao esporte, a nossa preocupação é cuidar do bem-estar da advocacia. O entretenimento, nós temos a colônia de férias. E o conhecimento, a Caixa é uma grande parceira da ESA e das comissões. Nosso grande desafio hoje na Escola Superior de Advocacia é atingir o maior número possível de advogadas e advogados em todo o estado de Santa Catarina, levando cursos de capacitação e aprimoramento. Pensando na inclusividade, nós ouvimos a advocacia catarinense por meio de uma pesquisa na qual identificamos as demandas de cada uma das subseções do estado. Os cursos presenciais estão indo em cada uma das subseções do estado com professores de excelência, professores que são referência em várias áreas do direito. O nosso ensino à distância, por meio do canal do YouTube da ESA, possui mais de 1.000 horas-aulas com vários cursos 100% gratuitos. O nosso objetivo é que a advocacia catarinense preste um serviço de excelência, que possa ser referência. Quem ganha é a advocacia, quem ganha é a sociedade, quem ganha é a cidadania. Eu lembro que eu cheguei na minha casa, a primeira frase do meu pai foi: Tatiana, tu vai ter coragem de levar isso adiante? Eu lembro que eu respirei fundo e falei pro meu pai: pai, eu sou advogada, eu estudei, eu preciso fazer jus a isso. E eu tenho a ordem, eu preciso desse momento. Eu acho que vai ser bom não só para mim, pai, como advogada, mas para toda a nossa classe, principalmente pro jovem advogado. Então eu não posso ter medo, porque o medo não faz parte da advocacia.
eu me senti segura. Nesse momento, quando eu recebi o telefonema dos representantes da ordem dizendo: não, a gente está com você, isso é importante. Buscamos garantir as prerrogativas da advocacia através do diálogo institucional e, se for necessário, através do enfrentamento, com coragem, com destemor, em luta sempre pela melhor valorização profissional. Então, meus caros jovens colegas, depois de uma apresentação breve, institucional, passamos ao compromisso, ao juramento de cada um de vocês. Pedirei que cada um estenda seu braço direito, deixem seus áudios desligados e repitam, na sequência, o nosso juramento. Então, vamos lá. Prometo exercer a advocacia com dignidade e independência, observar a ética, os deveres e prerrogativas profissionais e defender a Constituição, a ordem jurídica do Estado Democrático, os direitos humanos, a justiça social, a boa aplicação das leis, a rápida administração da justiça e o aperfeiçoamento da cultura e das instituições jurídicas. Meus cumprimentos, sejam muito bem-vindos, estão todos e todas juramentados e juramentadas, bem-vindos aos quadros da OAB Santa Catarina. Eu vou passar agora a palavra para chamar os colegas da subseção de Biguaçu e também para dar as suas boas-vindas ao presidente Carlos Eduardo Marinho, que em breve estará aí inaugurando a primeira sede da subseção de Biguaçu. Então, Carlos Eduardo Marinho, a palavra é sua para fazer a saudação aos colegas de Biguaçu, que já vão ingressar dessa vez com sede, né, onde vão poder aí debater e defender as suas prerrogativas num local mais apropriado. Doutor Carlos Eduardo, palavra sua. Boa tarde, Rafael. Em teu nome, aí, gostaria de cumprimentar os demais membros da diretoria e conselheiros e demais autoridades presentes. Aproveito a oportunidade para agradecer, né, já há bastante tempo a subseção demandava uma sede e até então não havíamos conseguido. Então, agradeço a diretoria, né, por encampar a nossa ideia desde o início e sempre tá junto ali, dando força para resolver não só o problema do nosso terreno, mas também conseguir essa futura sede aí, que em breve já estará funcionando. Aproveito a oportunidade também para cumprimentar e agradecer a doutora Cláudia Prudêncio e também demais diretores da Caixa de Assistência, que também junto com essa sede vamos inaugurar um escritório compartilhado da Caixa, que também vai poder auxiliar aí os novos colegas aí no início da profissão, né? Então, agradeço, cumprimento a todos, desejo muito sucesso e parabéns aos novos colegas. Aproveitando a oportunidade, cumprimento o doutor Rodrigo Trajano, nosso delegado da Caixa, que se fará presente aí na inauguração do escritório compartilhado, também da nossa sede, e o doutor Daniel, que é o nosso presidente da Comissão da Jovem Advocacia, que também estará à disposição de todos os novos colegas aí, convidos desde já, em nome do doutor Daniel, para participarem também da comissão. E é isso. Muito sucesso, precisando da subseção, da seccional, vocês saibam que estarão amparados, seja na defesa das prerrogativas e também qualquer dúvida que surge aí no decorrer do dia a dia da advocacia. É isso então. Vou começar a chamada. Eu peço que assim que eu falar o nome, o novo colega repita seu nome por completo e assim daremos sequência à solenidade. Então, vou chamar a primeira, doutora Brenda Kessler dos Santos Martins. Por favor, repita o seu nome.
Brena Kessia Santos Martins. A próxima é a doutora Jéssica Pereira Duarte. Jéssica Pereira Duarte. Caian Bertin. Cauã Berentim. Caian Berentim. Vamos ao próximo. Mauricéia Graziele Machado Correia. Mauricéia Graziele Machado Correia. Seja bem-vinda, doutora. Obrigada. Thalita Carmen Xavier de Farias. Acho que não está presente também. Doutor Tiago Martins Coelho. Acho que era isso, doutor Rafael. Agradeço a oportunidade novamente. Agradeço pela nossa futura sede e desejo muito a felicidade e sucesso para os novos colegas. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Carlos Eduardo Marinho, que inclusive faremos um desagravo público, é importante, né, em Biguaçu, em face do magistrado, que negava uma das prerrogativas do advogado, que era sacar seus alvarás, né, o alvará em nome do seu constituinte. Fomos ao CNJ, Conselho Nacional de Justiça, ganhamos uma liminar e depois fomos vitoriosos, sempre na defesa das prerrogativas. Por isso, a importância sempre da OAB, sempre começou na OAB de Iguaçu, a reclamação, e hoje temos mais uma vitória das prerrogativas aí no, na nossa subseção. Passo agora a palavra à presidente da OAB São José, doutora Herta de Souza, para fazer a sua saudação e também chamar os colegas que passam a compor a nossa honrada subseção de São José. Olá, boa noite a todos. Inicialmente, então, eu começo aqui com a nominata de São José. Vou pedir aos colegas que abram o áudio da maneira que eu for chamando e digam se estão presentes, por gentileza. Doutora Alana Vastres da Rosa. Doutora Anitta Cardoso Ramos. Presente. Doutor Gabriel Martinho. Doutora Giovana Bargelini. Presente. Doutor Gregório Furtado Zwisch. Presente. Doutor João Victor Garcia. Doutora Júlia Flor Caetano. Presente. Doutora Luísa Burim Coitinho. Doutora Mairá Serpa de Oliveira. Presente. Doutora Patrícia Michels. E doutora Ruth Karen Cataluna Bento Ramos. Presente. Sejam bem-vindos, doutores. Eu tenho um tempo de fala aqui na nossa solenidade, mas antes de fazer a saudação aos novos colegas, eu gostaria de fazer um agradecimento à nossa seccional e parabenizar o nosso presidente Rafael por todo o trabalho que vem desenvolvendo em prol da advocacia catarinense, tantas promessas de campanha cumprida. E a gente só tem a agradecer a parceria e todo esse empenho em prol da nossa classe. Gostaria de fazer também um cumprimento especial em nome dos conselheiros estaduais aqui presentes, na pessoa do doutor Pedro Adilão Ferrari, que representa São José no Conselho Estadual. Um cumprimento especial para a nossa presidente da Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina, doutora Cláudia da Silva Prudêncio. Um cumprimento especial ao meu colega, presidente da subseção aqui de Biguaçu, e também aqui da nossa vizinha subseção de Palhoça, na pessoa do doutor Isair Meurer. Eu não poderia também deixar fazer um cumprimento especial ao nosso time aqui de São José, na pessoa do nosso tesoureiro, do nosso diretor tesoureiro, doutor Jefferson Sbardella, e dos presidentes das comissões, da Jovem Advocacia, o doutor João, da Comissão de Combate à Violência Doméstica, doutora Maria Aparecida, da Comissão de Direito Tributário, doutor Elias Benetti,
da Comissão de Defesa das Prerrogativas, doutor Apóstolo Nicolau Pizzica, da Comissão de Direito Empresarial, doutor André, da Comissão de Promoção e Igualdade Racial, doutor Elito, da Comissão de Análise e Parecer Preliminar, doutor Leonardo, que também é nosso conselheiro titular na subseção, presidente da Comissão de Direito da Pessoa Idosa, doutora Thaís, o nosso representante da ESA, doutor Caio, e de Direito do Trabalho, doutor Juliano. Um cumprimento também aos diretores da ESA, aqui representado pelo doutor André Janes, Comissão Estadual da Jovem Advocacia, doutor Arthur Borbissin, OAB Prev, doutor Fabiano Giannini, da Sicoob Advocacia, pelo doutor Esbissa, pela Crimesp, doutor Luiz Bessa. Um cumprimento também da nossa ACAT, doutor Fabrício, da TESC, doutor Diogo, do IBDFAN, a doutora Luciana, e a nossa ouvidora geral, doutora Janaína Prazeres. Sintam-se todos homenageados, não consigo ver todas as pessoas presentes aqui, mas se sintam abraçados e homenageados. Colegas, sejam bem-vindos à Casa da Cidadania. E é com muita emoção e com muita alegria que eu faço essa saudação ao dizer para vocês que essa mesma alegria que eu sentia 10 anos atrás, eu sinto a cada momento que eu saldo a nova advocacia que chega aqui na subseção de São José. É o momento da gente fazer a renovação dos nossos quadros, é o momento da gente receber os jovens advogados. Em princípio, colegas, eu pensei em falar sobre a história da nossa instituição, da importância dela, do histórico dela em todos os momentos importantes para a nossa democracia. Mas eu prefiro falar diretamente para vocês, jovens advogados, sobre prerrogativas e ética, pois o saber técnico vocês já provaram mediante aprovação no exame de ordem. Mas ética e prerrogativas são dois conceitos que os doutores doravante terão que lidar. Na verdade, são dois conceitos que se integram e se complementam. E eu gostaria muito de frisar para vocês que esses conceitos, eles se resumem em algumas palavras, colegas, e não podem se confundir. Por isso, tenham sempre em mente que a firmeza na atitude de vocês durante a profissão não se confunde com arrogância, que a combatividade na defesa do direito não se confunde com truculência ou arrogância, que a serenidade no desempenho de sua função não se confunde com passividade, que a urbanidade não se confunde com subserviência, e a humildade que não se confunde com covardia. São parâmetros éticos de conduta que se confundem com as próprias prerrogativas da profissão e que devem, doravante, como falei, permear a vida de vocês, mesmo nos dissabores das derrotas ou eventuais desilusões nos processos. Para o advogado, a vida profissional se resume numa expressão, ser honrado. Pode-se viver sem talento, mas não se vive sem honra. Portanto, com a mesma emoção que eu senti lá atrás, quando eu recebi a minha credencial, né, e tenho na minha memória até hoje, eu gostaria que vocês vivessem com a profissão da advocacia, tendo na subseção de São José a segunda casa de vocês, onde vocês vão ter o braço assistencial, tanto na defesa das prerrogativas, quanto no acolhimento agora quanto jovens advogados. Desejo que essa mesma chama e esse momento de vocês entrarem na profissão guiem vocês por todo o seu longo caminho aí no desempenho profissional. Ficando um convite, claro, para que venham participar da nossa 28ª subseção da OAB de São José. Desejo que sejam todos muito felizes e agradeço ao presidente devolvendo a palavra. Eu que agradeço, parabenizo a presidente Herta, não apenas pelo discurso, mas pelo belo trabalho à frente da subseção de São José, a gloriosa subseção de São José, ao lado de tantos colegas, aqui o saúdo Pedro Ferrari, o Jefferson, todos parceiros da nossa OAB. Passo agora a palavra ao nosso secretário-geral. Eu tenho agora que fazer a chamada dos colegas de Palhoça e de Floripa, que vão receber hoje suas credenciais. Então, vou ter a honra de aqui estar saudando e falando
e chamando os nossos colegas de Palhoça e de Floripa. Então, vou começar por Palhoça, né? Então, pedindo para o nosso time fazer a chamada. Eu começo com a doutora Adricele Carminati Kuhn, a quem peço para, estando presente, repetir o seu nome no áudio, né? Ligar o áudio e repetir o seu nome, para que apareça aqui na telinha. Adricele Carminati Kuhn. Na sequência, a doutora Ana Luísa da Silveira. Ana Luísa da Silveira. Chamo a doutora Brenda Estefani. Brenda Estefani. Brenda Estefani. Ah, desculpa. Brenda Estefani. Seja muito bem-vindo, Brenda. Chamo na sequência a doutora Franciele Siqueira dos Santos. Franciele Siqueira dos Santos. Seja muito bem-vinda, doutora Franciele. Obrigada. Chamo o doutor Jefferson Eduardo Amorim. Jefferson Eduardo Amorim. Na sequência, o doutor João Pedro Lênis Klaumann. João Pedro Lênis Klaumann. Na sequência, doutor João Vitor Scheidstein. João Vitor Scheidstein. Doutor João Norberto Ferreira. João Norberto Ferreira. Chamo a colega Júlia Andrade Ferezin. Júlia Andrade Ferezin. Doutora Júlia, muito bem-vinda. Obrigada. Chamo a colega doutora Letícia Espíndola Correia. Letícia Espíndola Correia. Muito bem-vinda, doutora Letícia. Obrigada. Chamo a doutora Maria Luísa Neuzira Espíndola. Maria Luísa Neuzira Espíndola. Chamo a colega Marina Goulart de Souza. Doutora Marina Goulart de Souza. Na sequência, a doutora Monique Machado Mates. Monique Machado Mates. Muito bem-vinda, doutora Monique. Obrigada. Chamo a colega Renata Cristina de Souza do Nascimento. Renata Cristina de Souza do Nascimento. Finalizamos os colegas da subseção de Palhoça com a doutora Sabrine Cristiela Souza Grescoviac Leal. Sabrine Cristiele Souza de Souza Grescoviac Leal. Muito bem-vinda, doutora Sabrine. E agora, na sequência, né, mantendo o ritmo, os colegas de Florianópolis. Eu vou começar a chamada pela doutora Patrícia Correia Cândido. Patrícia Correia Cândido. Seja muito bem-vinda, doutora Patrícia. Obrigada. Chamo agora o doutor Patrick Almeida Teixeira Medeiros. Patrick Almeida Teixeira Medeiros. Na sequência, a doutora Sabrina Natália Borges Cardoso. Sabrina Natália Borges Cardoso. Na sequência, a doutora Samanta dos Santos Messias da Silva. Samanta dos Santos Messias da Silva. Chamo agora a doutora Simone Guimarães Formigosa Manei. Simone Guimarães Formigosa Manei. Na sequência, a doutora Tainá Tomás de Souza. Tainá Tomás de Souza. Bem-vinda, doutora Tainá. Muito obrigada. Chamo agora a doutora Teodora Guizoni Junks. Teodora Guizoni Junks. Doutora Teodora, muito bem-vinda. Obrigada. Então, por Tobias Pereira Klein. Tobias Pereira Klein. Chamo agora o doutor Vitor Bianchini Rebelo.
Vitor Bianchini Rebelo. Muito bem-vindo, Vitor. Obrigado. E finalizo o quadro de advogados com a doutora Vitória Martins da Silva. Vitória Martins da Silva. E agora a estagiária Angelina Maier Meng Morales. Angelina Maier Meng Morales, estagiária. Então, finalizada a entrega de Palhoça e Floripa, e toda a grande Florianópolis, toda credenciada, juramentada, passo a palavra ao nosso secretário-geral da ESA, agora sim, doutor André Janes, com a palavra. Obrigado, presidente. Inicialmente, quero cumprimentar nossos novos colegas que ingressam hoje na profissão, na advocacia. Cumprimento também os presidentes e representantes das subseções participantes dessa solenidade, em nome da doutora Herta, doutor Carlos e doutor Ezair. Cumprimento nossos conselheiros estaduais, em nome da doutora Carolina Rasmussen, nossa guardiã das prerrogativas, tema sempre muito caro à advocacia e, como vocês podem ver, ao longo dessa solenidade, tem sido muito bem conduzido pela doutora Caroline e por todo o Conselho Seccional da OAB de Santa Catarina. Doutora Cláudia Prudêncio, presidente da CAASC, responsável pelo lazer e saúde da advocacia, nossa grande parceira da ESA. Doutora Janaína, nossa ouvidora geral da OAB. Os nossos presidentes de comissão, os quais cumprimento em nome do doutor Arthur Bobson, presidente da Comissão da Jovem Advocacia. E aqui faço registro mais uma vez de feliz aniversário, tendo em vista mais um ano completado esta semana. E, por último, mas não menos importante, faço uma saudação muito especial ao nosso presidente Rafael Warren, que vem conduzindo com muita eficiência a OAB de Santa Catarina e, graças à sua liderança ao lado do nosso diretor-geral da ESA, Dr. Marcos Borges, tem mantido a ESA de Santa Catarina, a Escola Superior de Advocacia, na vanguarda das ESAs em nível nacional. Hoje é um grande dia para os nossos colegas que estão recebendo a carteira, representam uma grande conquista, o ingresso na advocacia, o início de uma profissão, certamente um sonho para vocês, e isso se deu após 5 anos de graduação em Direito, muito estudo para passar na prova da OAB, e agora se tornam advogados. Mas, como advogados, a rotina de vocês continuará sendo de estudo e baseada em conhecimento. E, para isso, a OAB de Santa Catarina dispõe de uma Escola Superior de Advocacia que, conjuntamente com todo o sistema OAB, com o nosso conselho que está sempre defendendo as prerrogativas, os interesses da advocacia, juntamente com a CAASC, que tem oferecido, por exemplo, o escritório compartilhado e diversas outras iniciativas para o melhor exercício da profissão dos advogados, a ESA, ela cuida do conhecimento. Então, a ESA é uma escola de advogados para advogados, a gente tem uma diretoria composta só por advogados, eles trabalham voluntariamente para promover eventos com olhar para a advocacia, sempre buscando o aprimoramento da advocacia catarinense. Assim, a gente promove cursos que são focados na advocacia, não simplesmente no direito, então são cursos com enfoque em questões práticas do nosso dia a dia, como gestão de carreira, marketing jurídico, gestão do escritório, prática em diversas áreas do direito. E, para isso, confirmando esse nosso compromisso com a advocacia e com a inclusividade da advocacia catarinense, nós realizamos uma pesquisa que foi retratada no vídeo institucional, em que nós ouvimos mais de 3 mil advogados e, com isso, nós planejamos as nossas atividades nesta gestão. Então, com isso, nós, em 2019, já realizamos mais de 200 cursos presenciais. No ano passado, nós completamos 30 anos de existência da ESA Santa Catarina e, por conta da pandemia, nós tivemos que adaptar as nossas atividades para o ambiente virtual. Assim, nós realizamos mais de 200 eventos em parceria com as comissões e mais com as comissões já foram mais de 400 eventos em 2020. Neste ano, também temos promovido diversos cursos e muitos deles estão disponíveis no nosso canal do YouTube, Web ESA, em que a gente tem mais de 1.000 horas gratuitas de cursos, palestras, lives, eventos em geral para a advocacia catarinense. E neste ano nós estamos focando na promoção de cursos de extensão e prática. Esses cursos eles são realizados em salas fechadas, buscando simular o ambiente que nós tínhamos nos nossos cursos presenciais, permitindo interação entre os advogados que participam dos cursos, com os professores também. São cursos um pouco mais longos, com duração de 3 semanas a 2 meses, e
tem esse enfoque na prática e na interação entre os advogados que participam. Então, aqui para trazer alguns exemplos, nós já tivemos cursos de gestão estratégica na advocacia, curso voltado para a prática da advocacia ambiental, recuperação judicial, advocacia criminal, defesa jurídica da mulher, advocacia contratual, LGPD, direito digital, todos temas que estão muito em voga, temas necessários no nosso dia a dia para a atualização da advocacia, e durante as próximas semanas ainda serão mais dezenas de cursos que serão lançados, então fiquem atentos para participar desses eventos. Focado na Jovem Advocacia, nós temos uma parceria muito forte com a Comissão da Jovem Advocacia e com a CAASC, em que realizamos os cursos de iniciação à advocacia. Nesses 3 anos de gestão já foram mais de 3 mil jovens advogados participantes desse curso. Agora, nesse ano, a gente tem batido alguns recordes com a promoção desse curso também. E ele vai ser realizado agora, na sequência de solenidade. Então, faço o convite a vocês para participarem do curso. Hoje a gente vai receber o Dr. Guilherme Araújo, um jovem criminalista, que vai trocar uma ideia com vocês sobre o exercício da profissão, sobre as suas experiências. A ideia desse curso é realmente a troca de experiências, fazer um bate-papo com jovens advogados e trazer alguns temas que sabemos que ao longo da graduação eles acabam ficando de lado por conta, lógico, da grade curricular, que já é bem extensa dentro do curso de Direito. Então, esse curso traz temas, traz demandas, eles visam suprir essas lacunas voltadas para, especificamente, o exercício da advocacia. Amanhã nós vamos ter aula de gestão na advocacia e teremos também aula de precificação e contratação de honorários. Então, fiquem no curso, renovo aqui o convite e digo para vocês que a ESA está sempre de portas abertas, contem conosco, não deixem de participar dos nossos eventos, sigam nossas redes sociais, nosso site, nosso Instagram, para ficar por dentro de todas as nossas atividades. E, por fim, parabenizo os nossos colegas pelo início na profissão, faço votos aqui de muito sucesso, de muitas realizações e muita felicidade no exercício da advocacia. Com isso, passo a palavra para o nosso presidente novamente. Obrigado, doutor Rafael. Eu que agradeço, doutor André Janes, e parabenizo mais uma vez pela condução da Escola Superior de Advocacia. Transmito nossos cumprimentos ao diretor-geral, doutor Marcos. Passo a palavra agora à nossa presidente da Caixa de Assistência, doutora Cláudia Prudêncio, para fazer a sua saudação. Meu boa tarde a todos e a todas. Quero fazer um cumprimento muito carinhoso ao nosso presidente, doutor Rafael de Assis Horna, sua pessoa, toda a sua diretoria. Quero fazer um cumprimento muito carinhoso a todos os nossos conselheiros e conselheiras estaduais, mas aqui, se me permitam, na pessoa do meu querido amigo Pedro Ferrari. Pedrinho, eu estava olhando esses rostinhos aqui, amigo, e acho que eu e você somos responsáveis pela grande maioria dos que aqui estão, que ajudamos e contribuímos um pouco na sua formação como professores. Quero fazer um cumprimento ao nosso presidente da subseção de Biguaçu, Dr. Carlos Eduardo Marinho, que é um querido de todos nós, que na sua pessoa, Dr. Carlos, cumprimento toda a sua diretoria. E temos aqui conosco hoje o nosso delegado para Biguaçu, Dr. Rodrigo Trajano. Estou feliz demais por ter sido convidada a fazer parte deste projeto, que é a sede da subseção de Biguaçu, construindo lá mais um escritório compartilhado para a nossa região da Grande Florianópolis. Quero fazer um cumprimento também ao doutor Isair Meura, representando a subseção de Palhoça. Quero fazer um cumprimento à nossa presidente, esse sorriso lindo com esse batom vermelho maravilhoso, que se chama doutor Herta, uma mulher incrível, de uma força da natureza. Herta, em seu nome, minha amiga, cumprimento toda a sua diretoria. Vi que aí está o seu tesoureiro, Jefferson, e eu não vi o Jorge Paixão, mas acho que logo, logo ele deve estar entrando por aí também. Então, sintam-se todos muito acolhidos, abraçados, a nossa querida subseção de São José. Quero fazer aqui um cumprimento à nossa Escola Superior da Advocacia, na pessoa desse menino, jovem advogado, que não é mais tão jovem, o André Janes, que está fazendo um trabalho sensacional com toda a diretoria, com Marquinhos, com a Isabela
e tantos outros que contribuem fortemente para trazer, né, conhecimento de qualidade para os nossos colegas advogados e advogadas do Estado, com o apoio número um da Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina. Arthurzinho, se você me permite, vou quebrar o protocolo e vou cumprimentar toda a jovem advocacia na pessoa do João Augusto, que é o nosso jovem advogado de São José, que na sua pessoa, João, cumprimento toda a jovem advocacia do nosso estado de Santa Catarina. Quero cumprimentar aqui a OAB Prev na pessoa do nosso amigo Luiz, a Crimesc na pessoa do Luiz Bessa, a CAT na pessoa do nosso amigo Fabrício, a TESC na pessoa do nosso querido amigo Diogo Pitzka e BDFAN da nossa amiga Luciana Narras e a Jana, né, que é a nossa ouvidora geral. Beijo carinhoso. Cumprimento também a doutora Marilene Francisca de Campos, que representa, né, a nossa comissão da pessoa idosa. Aqueles que eu não vi, me perdoem deixar de cumprimentar, o sistema às vezes nos causa esse problema, né, mas sintam-se todos cumprimentados e abraçados. E aí, por final, e não menos tão importante, a todos os nossos colegas, a novos advogados e advogadas da grande Florianópolis, Biguaçu, Palhoça, São José e Floripa. Para aqueles que não me conhecem, sou a Cláudia Prudêncio, estou presidindo a Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina. Agradeço sempre a Deus a oportunidade, tento dar o meu máximo e presidi-la com muita dedicação, com muito amor, com muito carinho, mas principalmente com muito comprometimento com a advocacia catarinense. E só para que vocês saibam, a forma que nós estamos o acolhendo, porque o que é a Caixa? A Caixa é a mãe, a Caixa é quem acolhe, a Caixa é quem presta assistência aos nossos advogados e nossos familiares. E amanhã vocês, que já iniciam trabalhando com as suas credenciais nas mãos, se não tem ainda, se não tem um escritório para trabalhar, se estão em casa de home office, saibam que Florianópolis, você já tem um escritório compartilhado, que é ali no Centro Empresarial, o EPIC. Vocês têm escritório compartilhado aí em Campinas, em São José. Estamos, se Deus nos permitir, em 10 dias, inaugurando o escritório compartilhado de Palhoça e logo, logo, se Deus também nos permitir, o de Biguaçu. Então, quem ainda não tem em Palhoça e quem ainda não tem em Biguaçu, usem os escritórios compartilhados de Florianópolis e de São José, que nós estamos esperando vocês com várias estações de trabalho, com computadores alta tecnologia, com uma internet excelente, com uma aguinha, um café, secretária, sala de reuniões, para que vocês possam atender o cliente e fazer suas audiências ou sustentação oral. Então, por favor, eu quero que saibam que amanhã nós já estamos acolhendo todos vocês. Também quero dizer que nós temos aqui em Floripa, que serve para a grande Florianópolis. Sempre as nossas ações que estão dentro da capital, dentro da ilha, servem a todos os advogados aqui de Palhoça, de São José e de Biguaçu. Nós temos uma clínica médica lá no Centro Comasa, com vários médicos em várias especializações, por um valor bem pequenininho, e que vocês têm que conhecer o que nós oferecemos no dia a dia para os advogados e advogadas. Amanhã, os senhores já terão à sua disposição publicações online gratuitamente. Vocês terão uma plataforma, um software jurídico gratuito que se chama EasyJur. Aqueles que já estão nos seus escritórios ou que comecem nos seus escritórios, saibam que essa plataforma permite tanto o link com as publicações online, permite vocês fazerem gerenciamento de processos, horas trabalhadas, relatório para os seus clientes. Nós estamos oferecendo esse software jurídico gratuito para todos vocês. Quero que vocês saibam que nós temos inúmeros convênios, Florianópolis, São José, Palhoça, Iguaçu, pelo estado de Santa Catarina inteiro. Nós temos tantos convênios que nós criamos um aplicativo da CASC que se chama o APP CASC Convênios. O advogado que está em São José
baixando o aplicativo, saberá quais os locais que oferecem descontos, postos de gasolina, farmácias, escolas, cursos de inglês, pizzaria, sushi, lavanderia, lojas, relojoaria, inúmeras clínicas médicas, inúmeros profissionais da área saúde, academias. Então, baixe um aplicativo, porque lá, além de vocês saberem os convênios da sua subseção, vocês ainda saberão todos os serviços que a Caixa presta para o advogado e advogada. Lançamos hoje um novo plano de saúde para a grande Florianópolis, então, novamente atinge aqui a nossa região, com valores a partir de R$ 61,00. Não deixem de conhecer. Façam esse plano, cuidem da sua saúde. Isso é extremamente importante. Temos à disposição dos senhores uma assistente social que está lá para ouvir cada um de vocês e seus familiares. E nós os atenderemos naquilo que for possível, mas com uma necessidade que nós podemos atendê-los. Temos psicólogas gratuitas, são 3. Estamos no momento de pandemia, todos nós com muitas angústias, com medos, com desafios. Se nós, os quarentões, já estamos, imaginem os jovens advogados iniciando amanhã a carreira. Então, não se sintam envergonhados em pedir ajuda. Nós cuidamos não só da saúde mental, como também da saúde física de vocês. Então, nós proporcionamos futebol, e aí está a Herta, uma das nossas jogadoras, né, do time OAB e CASC, uma grande incentivadora do esporte. Nós temos yoga, funcional, grupos de corrida em Palhoça, São José, Florianópolis. Nós temos quadras de beach tênis à disposição de vocês. E o Jorge acabou de me ligar, Claudinha, consegui uma quadra de beach tênis em São José também. Então, assim, ó, saibam que nós oferecemos. Vamos cuidar da nossa saúde mental, mas também física, porque a Caixa proporciona todo tipo de esporte gratuitamente para vocês. Eu quero que vocês saibam que isso aqui são só algumas ações, assim, ó, muito pequenininho, perto de tudo aquilo que nós estamos realizando nessa gestão. As nossas colegas advogadas que hoje aqui estão conosco, a Caixa, sexta-feira, lançou o auxílio maternidade, que nós, colegas advogados, é um novo auxílio maternidade que nos permite uma ajuda em dinheiro, para que nós possamos, é uma ajuda simbólica, mas dentro daquele parâmetro do que as advogadas por aí hoje estão recebendo nos nossos escritórios, contribui e ajuda no nosso dia a dia. Então, saibam dos benefícios. Acabamos de realizar a campanha de vacinação H1N1, que tivemos 30 mil doses no nosso estado de Santa Catarina. Meus amores, nós temos todos os meses do ano, todos, inúmeras campanhas. Sigam o Instagram da CASC, vão lá no nosso site, entrem no site e saibam o que tem para junho, o que tem para julho, agosto, setembro, outubro e novembro. Atenção, meninas, nós temos exames de mamografia e ultrassonografia gratuitos. Atenção, meninos, temos exames de prevenção do câncer de próstata gratuitos. Nós temos inúmeras consultas médicas em várias especialidades, quando em época de campanha, gratuitas. Temos consultas oftalmológicas gratuitas. Colônia de férias para os nossos filhos, gratuitas. E eu ficaria aqui à noite contando tantas e tantas coisas que o sistema OAB, por meio da Caixa de Assistência dos Advogados de Santa Catarina, proporciona para vocês. Quero que vocês sejam muito bem-vindos. Eu aqui, como mulher obiana, apaixonada pela minha profissão, tenho aqui vários alunos que estão recebendo a credencial. Dizer para vocês que eu estou muito feliz que vocês fazem parte agora da nossa família OAB. Quero que vocês sintam acolhidos. Quero que vocês sintam seguros e que, por favor, façam jus a essa credencial. Sejam éticos, probos, responsáveis,
persistentes e que advoguem com muito amor, com muita dedicação. Não se preocupem agora com valor financeiro. Isso é uma consequência do nosso trabalho. Então, eu queria aqui deixar um beijo carinhoso em todos vocês, pedir que quando terminar essa sessão, depois de assistirem um curso da ESA, porque a CAASC é a parceira número um da Escola Superior da Advocacia, que subsidia os cursos, congressos e tudo que tem por aí, que não tem como não ajudar com conhecimento, dizer para vocês o seguinte, depois, abra uma cervejinha, um vinhozinho, um suco, uma água e uma coca, o que quer que seja, e comemore com seus familiares, com seus pais, com as suas mães, com seus avós, com seus maridos, suas esposas, namorados, namoradas, filhos, vizinhos, não importa. Aqueles que estiveram com vocês durante toda esta trajetória. Eu conheço alguns aqui e eu sei o que vocês passaram para hoje ter essa conquista tão especial. Então, agradeçam aqueles que estiveram com vocês em todos os momentos. Eu digo sempre, né? Sozinho, ninguém vai a lugar nenhum. Então, nós precisamos, né, nos amar, nos respeitar, agradecer sempre as oportunidades que nós temos e hoje vocês são privilegiados. Então, assim, meus amores, um beijo carinhoso em todos, fiquem bem, fiquem com Deus, façam bonito e não esqueçam, quando precisar, é só bater na porta do OAB, é só bater na porta da CAASC, que nós estamos, assim, ó, com as portas escancaradas para recebê-los, ó. Beijo carinhoso em todos, fiquem com Deus e obrigado. Presidente, muito obrigada pela oportunidade, me devolvo a palavra. Muito obrigado, presidente Cláudia, sempre uma alegria ouvir as notícias alviçareiras vindas da nossa Caixa de Assistência. Eu quero cumprimentar aqui, tem duas pessoas que eu não cumprimentei, a presidente da nossa Comissão do Direito do Idoso, Marilene Campos, que está aqui conosco, né, pedindo venha. Estava no quadrinho, aqui no terceiro, na terceira telinha, desculpa, Marilene, não tinha te visto, e o Jorge Paixão, também, que está aqui conosco também, agora, então, faço esse cumprimento, em nome desses dois, cumprimento, reitero minhas saudações aos demais que eu já havia cumprimentado. Há uma frase que eu costumo dizer, que é gratidão à memória do coração. E eu não tenho dúvida de que todos vocês, hoje, devem estar se recordando da trajetória que os levou até aqui. Uma trajetória vitoriosa, passaram aí por um exame de ordem, no meio de uma pandemia, e certamente todos vocês se inspiraram em alguém para chegar até aqui. É um pai, a mãe, o sócio, um advogado, um tio, um amigo, um vizinho, não importa. Alguém que os inspirou, ou os muitos que os inspiraram. E este é o momento de agradecer, olhar para o passado, agradecer, porque são vitoriosos, tiveram sua capacidade técnica e de unidade moral reconhecida pela OAB para agora entrarem nos nossos quadros. Olhar para o presente, sabedores de que realmente é desafiadora, a advocacia é uma profissão desafiadora, mas cada um de vocês deve ter um ponto de interrogação, né? Como nós vamos conduzir, como farei para conseguir meus honorários, ter sucesso, ter dinheiro, conseguir ter uma advocacia renomada. E o conselho que fica para cada um de vocês é, primeiramente, fazer o que gosta na advocacia. Exercer a advocacia com paixão e fazer o que gosta. A área do direito que os fará feliz e que, numa segunda-feira, numa terça-feira pela manhã, os fará acordar estimulados para ir ao escritório, estudar e resolver os problemas que lhes são submetidos na condição de advogado, na condição de advogado. Sabedores de que, ao assim fazerem, começarem a fazer a diferença na vida das pessoas, dos seus clientes, dos seus pais, dos seus amigos, dos seus sócios, dos seus parceiros, o sucesso já vai ter batido a sua porta sem vocês se perceberem. Porque o sucesso nada mais é fazer o que gosta e fazer com isso a diferença na vida das pessoas. E é isso que eu desejo a cada um de vocês. Olhar para o futuro. A advocacia, ela não é uma profissão de certezas, ela é uma profissão de esperanças. E o sentimento de esperança
é o que nos faz olhar para o futuro, olhar para os desafios do dia de hoje, porém sabedores de que, unidos, conectados ao sistema OAB, conseguiremos superar os tantos obstáculos que virão pela frente. E sabedores de que, dentro da sua instituição, da OAB, OAB Santa Catarina, nas subseções, na Caixa, na ESA, todos terão uma chance, uma oportunidade, um momento de se fazerem presentes. E fica aqui também o meu convite. O convite para participarem das comissões, das diversas comissões, sejam estaduais, sejam nas subseções, ingressarem, trabalharem dentro da ordem, fazerem seus contatos, entenderem, compreenderem a razão da força dessa instituição como porta-voz da cidadania. É isso que somos. E isso só existe por quê? Porque no Estado somos 44 mil advogados que militam em todos os rincões, na luta pela liberdade, na luta pela democracia. E para fortalecer essa luta, fica aqui o convite. Para agora, 19 horas, comparecerem no nosso curso de iniciação à advocacia. Um curso gratuito, um curso inovador que implementamos nesta gestão e que é capitaneado hoje pelo nosso secretário-geral, André Janes, pelo presidente da Comissão da Jovem Advocacia, Arthur Bobson, que apresenta a instituição, que apresenta a profissão, que troca uma ideia com vocês hoje com um jovem, não mais jovem colega, o Guilherme Araújo, mas que tem uma história de sucesso na profissão, para compartilhar as experiências, as agruras e, quem sabe, assim, compartilhando experiências, desejos e esperanças, nós possamos fazer não apenas uma advocacia, mas um mundo melhor. Uma ótima noite para todos vocês e muito sucesso, muita felicidade. Um grande abraço. Um abraço.